Tudo bem com você? Bem-vinda ao nosso salão. Que posso ajudar? Ah, tá. Você tem horário marcado? Tá bom. Você ligou aqui, né? Tá. Eu vou dar uma olhada aqui na minha agendinha, tá bom? Aqui hoje mesmo? Ah, tá. Às vezes eu esqueço. Qual é o seu nome? Ah, tá. Aqui, achei. Olha, você já deixou pago também, né? Que bom. Muito obrigada. Isso é bem. Facilita bastante o processo. Você mora aqui perto? É por isso, né? E você vai fazer as unhas hoje? É para alguma ocasião especial? Legal. Sou eu mesma que vou fazer as suas unhas, tá? Então, pode colocar as suas mãos aqui embaixo dessa toalha que a gente já vai começar a fazer as suas unhas, tá bom? Obrigada. Bom, deixa eu dar uma olhada nas suas mãos. Você tá com um pouco de esmalte, né? A gente vai retirar o esmalte que você tá, tá bom? Eu vou usar essa acetona aqui. Já tá acabando. Esmalte, né? Não vai precisar de muito. Essa mão aqui já tá limpinha. Agora a outra. Prontinho. Deixa eu só limpar o excesso com a toalha. Antes de começar o processo, eu vou passar um pouquinho de álcool gel nas minhas e nas suas mãos pra gente estar bem limpinho dos germes. Esse aqui tem um cheirinho bom, é de maçã. Você vai querer as suas unhas.
Elas estão um pouquinho compridas. Você quer manter o comprimento? Você quer deixar elas redondas, quadradas? Tá. Você quer elas mais curtas? Entendi. Então a gente vai começar cortando, tá bom? Eu vou usar esse cortador de unha. Eu só vou cortar um pouquinho e depois a gente vai alinhar a unha com uma lixa, tá bom? Então vamos lá. Num comprimento bom, né? Bom, agora eu vou usar essa lixa aqui pra lixar e manter elas alinhadas no mesmo tamanho. Com licença. Outra lixa aqui para pegar os cantinhos, tá bom? Ela é diferente porque ela é de metal. Pronto. Deixa eu ver como é que tá. Muito bom. Ok. Agora a gente vai tirar as suas cutículas, tá bom? E eu prometo que eu vou ser bem delicada e eu não vou tirar bifinho. Tá bom? Então, eu vou passar esse amolecedor, tá? E eu vou passar nas suas unhas e a gente vai deixar agir, tá bom? Então vamos lá.
gente vai deixar agir um pouquinho, tá bom? Enquanto a gente espera agir, eu vou fazer uma massagem nas suas mãos e no seu braço, tá bom? Vou usar uma loção, que é essa aqui, que é de baunilha e orquídea. Me dar as suas mãos. Eu acho que já deu tempo do amolecedor reagir. Então a gente já vai estar preparada para tirar as gotículas. Ok? Posso ver sua mão? Obrigada. A gente vai limpar as gotículas que ficaram aí na sua mão. Tá
suas mãos tão lindas. Bom, agora é hora de pintar. Que cor você gostaria? Ah, você gostou da cor da minha camisa? Então você gostaria de um tom de vinho mais escuro? Deixa eu ver aqui. Olha, nesse tom, o mais próximo que a gente vai ter é esse que se chama Pedra e Amora. E esse que não tem nome. Qual dos dois você acha que você gostou mais? Desse. É, acho que esse é mais próximo da minha camisa, da minha blusa. Olha, ele é tão grosso que não vai precisar nem de uma segunda mão. E agora a gente vai passar essa sobremão aqui, que vai ajudar a secar mais rápido também. É bem basiquinho mesmo, só pra ajudar a secar. Bom, agora você vai ali perto do caixa, onde tem aquelas máquinas, e você pode colocar a sua mão ali, que aquela luz vai ajudar a secar mais rápido e vai ajudar a não formar bolhas no esmalte, tá bom? Tenha cuidado, eu espero que você volte aqui no nosso salão se você gostou do nosso serviço.